aí, começamos aqui. Vamos lá. Fala aí, fala aí, fala aí. Ei, Enio, beleza? E aí, Marcão? E aí? E aí, criançada? Oi, criançada! Oi, Bubu! Cadê o tio Caio? E a tia Sandra? Ô, Sandra, saiu da outra fita? Isso aqui não pode... Ah, tem que aparecer... Oi! Oi! É fantástico. É. Oh, todo mundo já viu que você tem fone, pode guardar. Tá filmando. Eu?